Essa galinha não foi mais de jeito nenhum. Não sei que piada que tá acontecendo com essa galinha. Tá tudo com o cu trancado. Não bota um ovo. Meu Deus do céu. Essas galinhas não tá nem te vendo pra enfiar a galinha aqui nessa casa. Mas que diabo que cria? Galinha pra botar um ovo, vai botar em cima de um arroz pra comer. Tranca o cu que não põe um ovo mais. Ah, galinha. Achei um ovo aqui. Só botou um. E finalmente um ovo, um bocado de galinha tem no terreno. Só botou um ovo. É uma vergonha, velho. É uma vergonha essas galinhas. Tu bota ovo, cê é vergonha. Que galinha tá só comendo ração aqui. Não bota um ovo. Tem vergonha de botar um ovo. Se eu tomar raiva, eu tiro vocês tudo do terreno. Eu vou pra panela.